Quando você tem um paciente que não é bipolar, não tem outras comorbidades, em que situações, num TAG, por exemplo, você vai preferir uma pregabalina versus um inibidor seletivo no seu consultório? Paciente virgem de tratamento. Virgem de tratamento? Virgem de tratamento. Se ele for extremamente magro. Tá. Porque eu tenho garantia que ele vai engordar um pouquinho com a pregabalina. É um bom argumento. É um bom argumento. Tá. E o ganho de peso com a pregabalina é dose dependente, tipo assim, 75 miligramas é 1,5 kg ao longo de 8 semanas, 300 miligramas 3 quilos, 450... 4,5 kg. Posso? Exatamente assim. Eu tinha essa tabela, eu uso em aula. Então, assim, é um remédio muito associado ao ganho de peso, tá, muito associado à sedação. Então, eu até entendo que ele está no guideline, por exemplo, do NICE, junto com o inibidor seletivo, como nível 1, mas não é. É um remédio com esses problemas. Agora, um paciente com muita queixa de disfunção sexual, com muita queixa de apatia por inibidor seletivo, dor, esses, por exemplo, tiverem tudo isso, eu vou usar uma duloxetina e continuo usando a pregabalina. Aliás, duloxetina, isso é um ponto muito importante, né? A gente esquece também do papel da duloxetina no tratamento do TAG, performa muito bem, vários estudos apontam para isso, a gente deixa de lado. Deixa de lado. Não, então dito assim, você lembra que eu falei que os ingleses são bem claros em que se a única coisa que acrescenta é arritmia e risco de hipertensão, exceto quando você tem uma indicação para usar. Por exemplo, histórico anterior de muito problema sexual com inibidor seletivo, histórico anterior de ganho apatia, de blazer, ganho de peso. Então, se você tem um histórico anterior de não estar tão bem nos inibidores, esses remédios vão funcionar bem, que seria a desvenlafaxina e a duloxetina, embora com os efeitos nos colaterais próprios, um pouco de piloereção, um pouquinho de dificuldade para urinar em homens mais velhos, que são os efeitos noradrenérgicos, né? Vamos lá. Se lembram que você falou agora mesmo que para registrar um medicamento você precisa ter 2 ensaios com o seu outcome declarado anteriormente e tal? Não era assim no passado. Tá? As coisas mudaram. As coisas mudaram. Então, em 1980, mais ou menos, uma empresa, que eu não preciso dizer qual é, tinha investido muito dinheiro em alguma coisa que substituísse os benzodiazepínicos, porque eles eram ansiolíticos, eles causavam dependência, tinham uma pressão social muito negativa, e aí você tinha uma substância com 2 trials positivos, 2 trials negativos, e você pega os 2 positivos, você não precisa publicar todos na época, você pega os 2 positivos, leva para o FDA e com os outcomes definidos a posteriori, e você consegue a liberação, tá? E aí você consegue recuperar parte dos 100 milhões de dólares que tinham sido investidos em desenvolvimento, e logo depois o laboratório acaba abandonando, tá? Décadas depois, quando as indústrias que trabalham mais com medicamentos sem patentes ficam buscando oportunidades de negócio, redescobrem a buspirona, tá? Então, historicamente, a buspirona é um remédio sem eficácia comprovada, tá? Porque os estudos tinham 2 positivos e 2 negativos. Se tivesse colocado os 2 negativos, teria sido negado o registro. Então eu diria o seguinte, que é um remédio que deve ser usado em situações mais especiais e não de rotina, não tem motivo para ter rotina.